Coronavírus. Como manter a produtividade trabalhando de casa? A quarentena que estamos enfrentando por conta do novo coronavírus fez com que muitas pessoas tenham que trabalhar em casa. Contudo, muitas pessoas afirmam ter dificuldade em trabalhar em formato home office, principalmente por conta da distração, como familiares ou de televisões, celulares, etc. Por isso, nesse vídeo, vamos explicar como manter a produtividade. Mas antes, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, deixar o seu like, ativar o sininho para receber as notificações e compartilhar esse vídeo com seus amigos e colegas de trabalho. O primeiro passo para melhorar a sua produtividade trabalhando em casa é montar o seu espaço ideal. Separe um local reservado onde você possa focar completamente no trabalho, de preferência bem iluminado, arejado e silencioso. Organize seu espaço para ter conforto. Você pode organizar e personalizar esse espaço da sua forma e com uma estética agradável. Tenha, no mínimo, uma mesa que abrigue todos os seus materiais e uma cadeira confortável. Busque manter esse ambiente o mais clean possível, pois ter muitos objetos pode acabar dispersando a sua atenção. Não trabalhe de pijama. Basicamente, a dica é a seguinte: tome um banho e tire o pijama. Você não precisa necessariamente se vestir da mesma forma que você faria para ir ao escritório, mas é importante trocar de roupa para começar o dia de forma ativa e animada. Faça uma lista de tarefas. Com uma lista, fica muito mais fácil determinar as prioridades e organizar o tempo para realizar cada atividade. Mas cuidado, não crie metas que você não poderá cumprir. A partir disso, você poderá criar uma rotina de atividades, equilibrando seu fluxo de trabalho para não ficar sobrecarregado. Defina um tempo. Uma das principais vantagens do home office é a flexibilidade. Então, por que não aproveitar disso? Se você é do tipo de pessoa que trabalha melhor pela manhã, acorde cedo e estipule um horário para trabalhar. Mas não se esqueça, o tempo que você tem para trabalhar deve ser apenas para isso e nada mais. Por fim, você ainda pode colocar em prática algumas dicas para ser mais criativo trabalhando em casa. Clique no link da descrição e leia o nosso artigo com algumas dicas. Até a próxima!